A chuva trouxe também prejuízos e desespero para os moradores do Espírito Santo. Vários carros ficaram debaixo d'água e até ônibus chegaram a ficar alagados. Esta Kombi foi quase toda coberta pela água. Este ônibus também ficou preso no meio da enchente. Os passageiros registraram o coletivo tomado pela água. Neste outro vídeo dá para ver uma criança sentada no ônibus. Uma passageira foi resgatada pelo marido. Vários carros ficaram alagados. Ruas pareciam rios. A água também entrou em lojas na cidade de Cariacica, região metropolitana de Vitória. No interior de São Paulo, um carro também ficou ilhado na rodovia Anhanguera, perto de Ribeirão Preto. O motorista e os passageiros foram socorridos.